Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o Moisés Santos, fundador da MarketingDigitalEfetivo.com e dos treinamentos Ninjas Afiliados, E-mails que Vende e Faculdade do Dinheiro. E nesse vídeo de hoje eu quero falar sobre a sequência de e-mails de relacionamento e também vendas. Existe uma importância muito grande de você saber como escrever os e-mails certos para mandar para a sua audiência. Por quê? Porque não adianta, eu falei nos vídeos anteriores sobre a importância da lista, página de captura, mas nesse vídeo eu quero falar sobre algo muito importante, que não adianta tão somente você ter uma lista. Nossa, Moisés, por quê? Porque não adianta você ter uma lista e você não saber vender para essa lista. Se você não saber vender para essa lista, sabe o que vai acontecer? As pessoas, elas vão começar a se descadastrar, sair da sua lista em massa. Se não souber como dosar conteúdo e publicidades, promoções, você vai espantar as pessoas. Então, se você aprender a como criar uma sequência de e-mails de relacionamento e vendas moderando, então você vai ter pessoas sempre acompanhando o seu trabalho. Por quê? Porque você está promovendo alguns produtos, mas as pessoas sabem que você precisa promover, porque é através disso que você vai sobreviver, você vai ganhar o seu dinheiro, vai fazer as suas vendas. Mas elas estão vendo que você também está mandando um conteúdo legal, um conteúdo que está ajudando elas. Você está sempre criando um vídeo, um conteúdo novo para o seu blog. Enfim, apareceu uma ferramenta legal que você está utilizando, testou, funcionou, aumentou seus resultados. Recomenda para a tua audiência, eles vão gostarem. Claro que sempre, sempre vai ter pessoas saindo da sua lista. Pode ser o maior e melhor empreendedor do Brasil e do mundo. Sempre vai ter pessoas entrando e pessoas saindo. Mas o importante é que sempre tenha mais pessoas entrando do que saindo. Por quê? Porque tem pessoas que vão gostar de você, outras vão te odiar. Umas vão, além de não gostar de você, de te odiar, elas ainda vão falar mal de você. Vai falar mal nas redes sociais. Nossa, me cadastrei na lista de fulano de tal e ele só manda propaganda. Enfim, nossa, me cadastrei na lista de fulano de tal e o cara, ele demora muito para mandar e-mails, quase não manda e-mails, e quando manda um e-mail é para promover alguma coisa, sempre vai acontecer isso. Então, qual é o correto para você utilizar dentro da sua sequência de e-mail? O correto é você utilizar a lei de Pareto. Não sei se você já ouviu falar da lei de Pareto, que é denominada como 80 por 20. Ele acabou descobrindo que 20% dos funcionários de qualquer empresa era responsável por 80% do resultado de toda a empresa. Então, 80% era apenas, como se diz, morcego, chupa-sangue. E aqui se aplica também a lei de Pareto. Nós vamos mandar 80% de conteúdo e 20% de publicidade. Então, digamos que, a cada 80% de conteúdo que você mandar, você vai mandar também depois 20%. Então você manda 5 e-mails, mais ou menos, 4 e-mails, 4, 5 e-mails de conteúdo. Aí você manda um e-mail de promoção. Aí você manda mais 4 e-mails de conteúdo, ou 5 e-mails de conteúdo, e você manda um e-mail de promoção, 2 e-mails de promoção. Mas sempre você mandando muito mais conteúdo do que e-mails de promoção. Porque quando você faz isso, você está ajudando mais as pessoas, você está dando dicas de graça e muitas pessoas gostam disso. E por isso elas vão te acompanhar, vão te seguir. Tem pessoas que me seguem durante muitos anos. E olha que teve um período que eu parei de mandar conteúdo e mandava somente promoção. Teve um momento que eu comecei a procrastinar. E eu vou falar sobre isso em um outro vídeo para que você venha tomar esse cuidado e não deixar isso acontecer, porque você destrói a sua audiência, destrói a sua credibilidade e você, consequentemente, você acaba também destruindo as suas vendas. Você vai passar a vender bem menos do que você poderia vender se você mantesse um relacionamento mais próximo, com mais frequência com a sua audiência. Então, agora vamos lá. O que você deve mandar no seu primeiro e-mail para a sua audiência? Se você
se inscrever no meu treinamento e-mails que vende, você vai ter acesso a toda a sequência prontinha. Você só vai fazer o quê? Editar e adaptar para o seu modelo de negócio. E você vai saber todos os e-mails que deve mandar, como construir a sequência, tudo certinho. Mas aqui nesse vídeo eu vou dar uma breve explicação do que você deve mandar nos seus primeiros 3 e-mails. O primeiro e-mail, assim que a pessoa se inscreve na sua lista, você tem que saber primeiro que você vai utilizar a confirmação simples ou duplo opt-in. Como é a confirmação simples? A pessoa chega na sua página de captura, colocou o e-mail e ela já entra para a sua lista. Existe uma vantagem e uma desvantagem. Qual é a vantagem? A vantagem é que assim que a pessoa ela coloca o e-mail ali, ela já está na sua lista. O seu autoresponde vai disparar para ela a entrega do e-book, ou a entrega da aula, ou a entrega da série de vídeos, e ela já vai ter acesso no e-mail, e você pode até redirecionar ela. Qual é o ponto negativo nisso? É que muitas das vezes as pessoas chegam na sua página e elas não querem colocar o e-mail dela. Elas querem baixar o seu e-book, elas querem acessar o vídeo, mas não querem deixar o e-mail dela verdadeiro. Então ela vai, cria um e-mail doido e digita lá o e-mail doido, bota lá na sua página de captura. E com isso a sua lista vai ficar inchada. Você vai pensar que capturou um e-mail, só que aquele e-mail é inválido. Quando você mandar e-mails, vai bater e vai voltar, vai dar taxa de erro. Então o que acontece? A pessoa baixou o seu e-book, não deixou e-mail e ainda, muitas das vezes, quando, dependendo da lista, você está ali acumulando, quanto mais contato você coloca na sua lista, mais você vai pagar por esses contatos na sua ferramenta de autoresponde e você vai estar pagando por um contato que não é real, é um contato fake. Só que acontece que as ferramentas, ela nos dá a possibilidade de nós fazermos uma limpa e deletarmos contatos que não estão abrindo os nossos e-mails. Mas mesmo assim, é um trabalho desnecessário. Tem a vantagem, como eu já falei, que é algo mais rápido e prático. E cerca de 50% das pessoas, quando você utiliza a dupla confirmação, que é a pessoa colocou o e-mail ali, ela vai para uma página de obrigado, onde tem informação dizendo para receber o e-book ou o vídeo, vá até o seu e-mail e clique no link de confirmação. Isso é confirmação dupla. Com isso, você tem uma maior garantia do seu servidor de e-mail, do autoresponde para enviar, porque a pessoa ela foi lá e ela confirmou que queria receber e-mail seu. Então, isso é uma garantia. Essas pessoas são mais enganjadas, porque ela foi no e-mail dela e clicou no link, então ela teve esse comprometimento. E isso faz com que também muitas pessoas elas não queiram entrar na sua lista. Então, elas vão receber o e-mail e elas não vão clicar, porque ela não tem comprometimento. Mas se você utilizasse a confirmação simples, você ia capturar muito mais contato, uns 30 a 40% a mais de contato, mas muitos desses contatos seriam fakes e muitos desses contatos só iria baixar sua recompensa e não iria abrir os seus e-mails. Então existe uma vantagem e uma desvantagem. A vantagem de utilizar a confirmação simples é que você captura mais e-mails, só que aí vem lixo no meio. A dupla confirmação, você captura menos e-mail, mas você tem uma lista mais responsiva, pessoas mais comprometidas. Então tem essa vantagem, que a pessoa, além de colocar o e-mail, ela tem que ir lá no e-mail dela e clicar no link de confirmação. O primeiro e-mail é o da entrega do e-book, que é muito obrigado, pegue aqui o seu e-book, baixe o seu e-book agora. Aí vem uma mensagenzinha, você pode dizer por que a pessoa está recebendo esse e-mail, porque ela se cadastrou na sua lista e ali abaixo tem um link para ela clicar e baixar o e-book que você prometeu, ou vídeo. E o que vai acontecer? O segundo e-mail é um e-mail de reforço. Você já baixou o e-book? O que achou do e-book? Isso é um reforço, porque nem todo mundo vai ver o e-mail, nem todo mundo vai baixar aquele e-book. Então, você vai mandar o segundo e-mail no outro dia com o tema, que é um reforço. Viu o e-book? Já baixou o e-book? Gostou do e-book? Ou do vídeo? Ou da aula? Enfim. No terceiro dia, você vai mandar um e-mail falando um pouco sobre a sua história, sobre o seu começo, sobre os seus erros, sobre os seus acertos e sobre o ponto de transformação, aonde foi que você acertou e quando você começou a ter resultados. Então você pode mandar um e-mail
Só um e-mail mesmo falando, contando um pouco da sua história, sem link nenhum, sem vender nada, ou você pode mandar contar a sua história, publicar no seu blog e mandar um e-mail com um pequeno resumo e com um link para a pessoa clicar e ir ao seu blog para ler o artigo completo. No quarto dia, você vai mandar mais uma dica, mais um artigo que está no seu blog, mais um vídeo que está no seu canal do YouTube. Pode ser um vídeo falando, eu vou me referir agora ao nicho de ganhar dinheiro, mas você pode utilizar o nicho de saúde e bem-estar, enfim. Você vai fazer a adaptação e mandar o seu melhor conteúdo. É o que nós temos que fazer. Os primeiros dias, sempre temos que mandar o nosso melhor conteúdo, mas principalmente nos primeiros dias, que é para ganharmos a confiança. Então, uma dica extraordinária que vai ajudar as pessoas, que você sabe que vai ajudar, que você publicou no seu blog, no seu canal no YouTube, faz um resumo para o e-mail, o link, e manda a pessoa para o seu canal no YouTube ou seu blog. Eu recomendo que você mande ela mais para o seu blog, porque pega o seu vídeo, incorpora lá no seu blog, escreve uma descrição do que as pessoas vão ver naquele vídeo e também o um mínimo de 300 palavras para ser indexado e ranquear bem no Google. E quando as pessoas vão até o seu blog, tem uma possibilidade dela abrir um banner ali, ela clicar em um banner, ou dela clicar em um link e acabar indo em uma página de venda e comprar um produto. Então é melhor você mandar ela para o seu blog, porque quando você manda direto para o seu canal do YouTube, ela vai ver o seu vídeo, mas ali tem muitos outros vídeos e distrações. Ela pode acabar de ver o seu vídeo e acabar vendo outro vídeo relacionado de outro empreendedor oferecendo um outro produto e ela acabar se interessando e comprando aquele outro produto. E ela sai do seu vídeo sem comprar. Mas quando você mandar para o seu blog, ela vai para o seu blog, ela lê aquele artigo, ela vê aquele vídeo e ela vai ver outros artigos relacionados por curiosidade. Ela vai ver quais são os artigos mais lidos do blog. Ela vai até a página home, lá ela vai ver a descrição dos artigos com miniatura e ela vai pode se interessar por outro assunto ou por um review de um produto e ela acaba clicando para ver o vídeo ou ler o artigo e acabar comprando outro produto que você está divulgando ali no seu blog. Então, quando manda para o seu blog, você tem todo esse controle. Quando você manda para o YouTube, você tem o risco de perder essa pessoa, dela sair, mesmo você tendo ela na sua lista, mas se ela comprar um produto com outra pessoa, ela não vai comprar outro produto de imediato. Então, ela pode levar meses para comprar um outro produto, até mesmo porque ela vai estar estudando aquele curso que ela acabou de comprar. Então, sempre mandar o seu melhor e-mail. Então, no quinto e-mail, você vai mandar outra dica para ajudar essas pessoas. Pode ser sobre redes sociais, sobre YouTube, sobre motivação, sobre como escrever um artigo. Se você atua no nicho de saúde e bem-estar, por exemplo, o produto que eu promovia, ele tinha uma série de vídeos que eu fazia uma sequência e sempre eu mandava um vídeo novo. É como secar o abdômen em 8 minutos de exercício. Veja aqui o derretedor de gordura, que era outro vídeo com outro tipo de exercício. E sempre tinha um vídeo com um exercício diferente. Então, preparar uma sequência de e-mail de relacionamento não é difícil, porque é só você pegar o seu melhor conteúdo, fazer um pequeno resumo, você chamar a atenção das pessoas. Quando você escreve o resumo, você cria uma expectativa e você dá uma interrupção bruta e diz: para continuar lendo, clique nesse link e vá até o meu blog. E a pessoa vai clicar para continuar lendo a história, lendo lá no seu blog. Então, durante a primeira semana, os 7 dias, você manda um e-mail diariamente para a sua lista. A partir da segunda semana, você vai mandar um e-mail a cada 2 dias. E aí, nesse período, a partir da segunda semana, pode ser até mesmo na primeira semana, depois do quinto e-mail, você já pode mandar um broadcast, que é uma mensagem avulsa para promover um produto ou um serviço, ou você já pode deixar lá programado: olha, o sexto e-mail vai ser um e-mail de promoção desse produto aqui que eu estou promovendo. E você vai escrever lá o e-mail e tal, e mandar com o seu link, mandar ou para um artigo no seu blog, com a resenha, que vai falar sobre o produto. Isso converte bem mais, porque a pessoa vai ler aquele artigo
já vai ter uma base do que esperar do curso que você está promovendo, e depois quando ela clicar no link e for até a página de venda, ela já tem uma boa base do produto, ela já vai lá com 50% de vontade de comprar o produto. E dependendo da página de venda, do conteúdo, dos bônus, essa pessoa vai comprar o produto e você vai ganhar a sua comissão. Então, é assim, é depois na segunda semana, mais 4, 5 e-mails de conteúdo e um e-mail programado de promoção. Porque é assim que nós vamos fazer venda durante o mês inteiro. E tem uma técnica bem legal para você fazer vendas que eu vou ensinar ela no próximo vídeo. Que é como você promover praticamente em todos os seus e-mails, sem chocar e sem aborrecer os seus leads, os seus prospects. Então, eu vou mostrar essa técnica, ensinar ela no próximo vídeo. Espero que você tenha gostado. Se ainda não se cadastrou no nosso canal, clica aqui no link abaixo, no botãozinho, se inscrever, clique em gostei. E quando você clicar em se inscrever, tem uma catraquinha, clique nela também. E você vai ver que na catraquinha vai aparecer uma telinha com algumas opções para receber notificações. E aí sempre que eu publicar um novo vídeo, você vai receber um e-mail com essa informação. E aí você não vai perder o próximo conteúdo, que é onde eu vou passar essa dica de como promover todos os seus e-mails sem chocar os seus acompanhantes, a sua lista. Então, forte abraço, Moisés Santos aqui falando, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.